O Parque Nacional da Serra da Capivara tem os mais antigos exemplares de arte rupestre das Américas, além de ser o local com a maior quantidade dessas pinturas do mundo. Por lá são mais de 1.300 sítios arqueológicos mapeados. E é esse cenário exuberante de rocha e imensidão que serve como pano de fundo para o livro Serra da Capivara, a surpresa do século. A autora do livro é a Edna Bunye e ela é a nossa entrevistada de hoje. Está aqui do meu ladinho. Boa tarde. Boa tarde. Bem-vinda à bancada Piauí. Muito obrigada. Estou emocionada de estar voltando ao Piauí para devolver a história da Serra da Capivara. Pois é, né, Edna? Você vai lançar esse livro hoje aqui no Piauí. Esse também é um documento histórico, já que é o primeiro trabalho da área a reunir todos os documentos relacionados ao parque, não é mesmo? Isso. O meu público é o público leigo, não são os arqueólogos nem os estudiosos da área. E não havia nenhuma documentação que contasse de uma maneira sistematizada a história de como foi acontecendo, né? Nós temos 60 anos de parque, né? Então, todas as relações entre a missão do homem americano e o governo do Piauí, depois o governo federal, era preciso contar essa história. Doutora Edna é médica, é paulista e se encantou pela Serra da Capivara, nem conhecia. Foi vendo documentários, foi lendo livros e, de repente, lança esse livro aqui. O que foi que lhe chamou mais atenção, doutora? Então, acho que é um parque único, né? Então, você ter milhares de pinturas rupestres, eu fiquei encantada, porque você vê um ou outro sítio histórico que tem uma pedrinha pintada aqui, outra pedrinha ali. Mas vê essa vastidão da Serra da Capivara, impressionante. Foi muito impactante. Olha, a gente está até mostrando algumas imagens, doutora Edna. Livro ilustrado, muitas fotos. Livro ilustrado, muitas fotos, um trabalho de diagramação muito cuidadoso. Porque quando você fala de pintura rupestre, você tem que mostrar a foto. Né? Você falou com a Aninha Guidon? Muitas vezes. Foram 6 anos de pesquisa, né? Então é um trabalho muito profundo. E eu vim 8 vezes para a Serra da Capivara para fazer pesquisa, entrevistas. Em todas eu falei com a professora e a gente teve uma intensa troca de e-mails, né? Eu tenho uma documentação muito forte de toda essa história. Doutora Edna, boa tarde. Bem-vinda. Boa tarde. Obrigada. O seu livro também, ele trata de uma coisa que não é só a pintura rupestre ou essas preciosidades históricas que o parque tem, mas na relação da própria população. Porque quando você chega ali, aquela população, ela não sabia o que era a riqueza que tinha na mão e, ao mesmo tempo, por essa ignorância, vamos dizer, entre aspas, o não conhecimento, ela praticamente teve que ser reeducada enquanto alguém que mora em um parque daquela magnitude. Como é que foi essa percepção da senhora? Então, você não pode separar o parque das pessoas, né? Porque eu acho que é uma relação muito viva. E eu ouvi histórias assim, quando a gente era mais jovem, a gente ia fazer piquenique nos boqueirões, porque ali era fresquinho, a gente nem dava bola para aquelas desenhos, a gente achava que era coisa de índios, era mais ou menos assim. O pessoal entendia que aquilo sempre teve ali, né? Com a chegada dos franceses, em 1973, eu tento imaginar como é que foi esse primeiro impacto, né? Imagina um pessoal chegando naquelas caminhonetes Land Rover, cheio desses equipamentos, falando em francês, numa cidade que não tinha energia elétrica, né? Deve ter sido um impacto muito grande. E se eles não entendiam, também era uma relação muito positiva, porque era dinheiro que chegava. A missão francesa sempre foi muito clara no pagamento dos mateiros, no pagamento da gasolina. Então, quando os franceses chegavam, a população tinha assim, uma alegria muito grande, porque sabia que alguma coisa de bom estava chegando, mesmo que eles não compreendessem ainda a profundidade das pesquisas, né? Doutora, a senhora chega lá, não sabendo do livro, com o parque tendo já o aeroporto, não tinha, o museu, aquele grande museu que está lá, inaugurado recentemente. No seu livro, a senhora projeta alguma coisa para o futuro ainda para o parque? Ou ele parou ali? Então, vamos lá. Eu acho que a gestão da Aniele de Guidon foi impactante e não tem, é ímpar, né? O que acontece nesse momento que o parque faz a transição de novas gestões,
que o ICMBio tem um maior protagonismo, eu não consigo ver ainda como é que vai ser esse caminhar do parque. Eu não vi, eu tive ontem São Raimundo Nonato, eu não vi nada que me surpreendesse, que eu falasse, nossa, eu preciso contar isso no livro. Né? Eu tenho a impressão que nós estamos agora muito aguardando os novos movimentos. O próprio Ministério do Meio Ambiente também sofre mudanças, então eu acho que é um momento de espera. Né? Não vi nenhum financiamento impactante ou um novo investidor querendo promover o parque. Não vi isso nessa visita dessa vez. A senhora acredita que o Piauí e o Brasil estão devendo um reconhecimento maior ao parque e a tudo que ele pode agregar, principalmente com esse turismo vindo de outros países? Com certeza. Eu acho que um dos motivos que me levou a escrever o livro foi divulgar, foi falar dessas pinturas, porque elas são de uma beleza ímpar e muito pouca gente conhece, né? Muito, muito pouca gente. Então, eu acho que a gente precisava realmente ir, mas eu acho que essa tendência acontece. Ontem o parque estava cheio, devia ter uns... tinha três ônibus, umas 150 pessoas numa quinta-feira. Então, isso é promissor, né? Numa quinta-feira do mês de maio, que não é feriado, não é férias, né? Você tem 150 pessoas visitando o parque, para mim são novos tempos, né? E isso é muito bom. Agora, como que vai se cuidar desse parque para preparar para esse turismo, eu não consegui perceber isso. Doutora Edna, não é o primeiro livro que a senhora escreve, os outros eram de ficção. Qual foi o desafio para escrever esse, que tem um caráter mais documental? Então, primeiro de tudo, eu não sou da área, né? Pois é. Então, assim, acho que primeiro foi... Arqueólogo, né? Não sou arqueólogo, foi me empoderar, tive que estudar muito, né? O que é Pleistoceno, Holoceno, Era Glacial, e toda uma terminologia técnica que não era muito comum. Mesmo a questão das pinturas rupestres, então, acho que eu tive que estudar muito, por isso que o livro foi longo, foi uma pesquisa de 6 anos. E hoje de manhã eu encontrei na universidade com a professora Sônia Campelo. E eu quis agradecer de coração, porque a hora que eu li a tese dela, que é uma tese sobre pintura rupestre, tudo se esclareceu, sabe assim, era uma tese muito didática, que encaixava a história das pinturas. Hoje foi um momento histórico, quando eu lhe agradeci por ter escrito aquela tese. Eu vou aqui dar uma sugestão para a senhora também, já que a senhora gosta do tema. Uhum. Castelo do Piauí é uma cidade aqui bem mais próxima de Teresina até. Lá tem uns dezenas de sítios arqueológicos. Tem um cânion, né? É tão importante quanto o que você tem na Serra da Capivara. Uhum. E lá tem uma cor diferente. Lá é policromático, ou seja, você tem várias cores. É realmente uma coisa impressionante e que, lamentavelmente, os órgãos federais, principalmente, não dão apoio para aquela região. É realmente... Você conheceu, né, Sayuri? É realmente fantástico. Você conhece também. Maravilhoso. Então, é com mais uma dica para a senhora também. O livro está, vamos dizer assim, está tendo um caminho próprio muito, muito interessante. Outro dia eu recebo uma mensagem de uma garota da Chapada da Diamantina, falando assim, na minha cidade tem uma pedra pintada, o que, que eu faço para cuidar da pedra? Né? Então, eu acho que se a gente puder despertar na população esse desejo de cuidar, eu acho que a gente dá um grande passo. Doutora, eu também já escrevi alguns livros. E quando a gente lança um livro, é muito comum as pessoas que estão na rua, cadê meu livro? Ora, cadê meu livro? Tem que comprar. O seu livro será quanto o valor dele para comprar? R$ 64,90. Estará à venda em duas livrarias aqui no Piauí, na Entre Livros e na Leitura. E hoje eu estava conversando com a editora da universidade, é provável que a universidade tenha uma livraria, é provável que o livro vá para lá também. E o preço médio dos livros atualmente... Vai estar na internet também? Já está. A editora chama Primavera Editorial. Da hora que você entra no site, você consegue comprar pela internet. E aqui hoje, vai ser aonde, lançamento? Na Entre Livros, hoje, 19h30. E amanhã, na Livraria Leitura, 16 horas. O convite está aí na tela. Se você quiser ir, com hoje, tá autógrafo, né? Da escritura. Com certeza. A partir de 18h30, não é isso, doutora Edna? Entre Livros. Para quem é esse livro? Quem vai... se apaixonar ao ler o livro? É um livro mais técnico? Não. É um livro que discorre melhor? Então, a minha proposta era escrever um livro para o público em geral,
né? Que eu acho que os arqueólogos se entendem entre si com as suas teses, os seus mestrados. A minha proposta é contar a história, inclusive, você que já escreveu o livro, até achar qual é a linguagem do livro, né? Se como adequa. É que você... Tanto é que o livro saiu na primeira pessoa. É eu contando as minhas emoções de ver tudo aquilo. Porque eu acho que daí eu fico mais perto. A primeira pessoa é a forma que eu tenho mais familiaridade. Meu próximo livro é Eu Vi, Eu Estava Lá. É isso. Sai mais gostoso, né? Eu tenho medo do livro do Pedro Alcântara. Não, senhora, eu vou ler, mas do Pedro Alcântara eu morro de medo. É 50 anos de jornalismo. São segredos que não podem aparecer. Meu Deus do céu. Já o seu é um livro aberto, literalmente, para você também conhecer um pouco mais da Serra da Capivara, caso não conheça, com toda certeza, pelo que eu já pude acompanhar um pouco, é um livro que vale a pena você adquirir. A senhora se emocionou em algum ponto escrevendo o livro? Ah, muito, muito. Tinha pedaços que eu lia, daí uma semana depois eu lia de novo, eu tinha vontade de chorar, eu falava assim, mas isso aqui é muito bonito, né? Acho que tem. Está no parque também, né? Uma emoção, uma energia muito grande. Muito, muito. E você, cada vez que você vai ao parque, você tem um olhar mais refinado sobre as pinturas, né? Você, por exemplo, dessa vez que eu voltei, eu saí de lá ontem, eu fiquei procurando as pinturas cerimoniais, aquelas que as pessoas estão vestidas com roupas cerimoniais, ou então aquelas adorações em torno do sol, ou as adorações em torno da árvore. Então, é um olhar mais... Você vai refinando o olhar, né? Cada vez que você olha, e é sempre emocionante. Vamos refazer o convite, né, para que as pessoas possam ir ao lançamento. Está aí na tela o livro da editora Primavera. Vai ser lançado hoje lá na livraria Entre Livros, né? Hoje, a partir de 18h30, com autógrafo. Serra da Capivara, surpresa do século, a história de um parque. Excelente. Perfeito. A gente gostaria demais de agradecer a sua presença aqui na bancada Piauí. Volte sempre para contar mais histórias do livro. Toda vez que vier ao Piauí, venha conversar com a gente. Outros livros também que a senhora for lançar. E fica aí o convite também, um espaço para que a senhora faça o convite para as pessoas irem até hoje na livraria. Então, acho que vocês, piauienses, vão gostar muito de ler o livro, porque é uma mensagem o tempo todo de carinho e admiração por essa terra. Então, eu vim aqui com essa missão de estar devolvendo para vocês essa história que eu consegui contar. Espero encontrá-los lá daqui a pouco. Muito obrigada. Obrigada, doutora Edna. Até a próxima. Obrigada.